Pois muito bem, para quem estava esperando aqui, finalmente chegou aqui na loja. Se liga, meu velho, Sony Shake 33, super lançamento da Sony, aguardadíssimo aqui na loja oficial em São Caetano. Cara, já viu, né? Vou fazer aqui um unboxing para vocês, para mostrar essa máquina de som aqui. Vamos lá? É agora! Muito bem, vamos então aqui abrir essa caixa desse incrível aparelho. Vou precisar aqui da minha ajuda do meu amigo Thiago. Thiagueira, satisfação? Bem. Valeu, bacana. Então vamos lá, vamos abrir aqui. Tem as honras de abrir o nosso Shake 33. E vai lá no estiletinho. Com cuidado, hein? Com carinho. Ai, cara, que demais, velho. Ah, delícia. Não é, velho, que eu curto abrir as coisas, sabe? Muito bem, sem novidade. Temos isopor, é lógico. Outro isopor, ah, controle remoto, ah, completinho, bacana, legal, vamos lá. Eu quero ver a cara do cidadão. Manoizinhos, tá a antena FM, antena AM, tá lá as pilinhas. Nem vale a pena ficar mostrando muito. Tirando os paninhos. Meu velho, 1800 watts de puro tesão digital. Olha que bonito, cara. Repara que a grafia, né, Thiago? E a grafia é parecida com o Shake 33, quer dizer, o Shake 5. É, Shake 5, né? Eu já vou mostrar aqui a fotinha, vocês viram que é parecido, mas mudou aqui as cores da frente, agora o botão aqui é preto. Algumas coisas em prata. É, mas a disposição dos botões é a mesma do Shake 5. Muito bacana. Muito legal. Essa aqui é a visão traseira do Shake 33, olha que bacana, tem aqui uma ventoinha para auxiliar na ventilação do produto. Esquentando. Tem aqui, ó, entradas auxiliares, muito duas bacana. Entradas. Duas, né? Ah, ótimo, ligar o seu videogame, seu Blu-ray, sua TV, por que não? E saidinha também de áudio, caso... Ah, verdade, para utilizar aquela função do Party Chain, muito legal, do Twitter, do subwoofer, antena FM, AM, dos LEDs, legal, bacana. Vamos lá. Muito bem, agora a parte mais difícil, né? Que é desembalar a caixa. Thiago, é contigo, velho. O esforço é seu. Vamos lá. Muito fácil, né? Só ficar filmando. Beleza. Parabéns. Opa. Ups. Você é um rapaz inteligente. Vamos ver como é que é essa caixa aí, parece bem legal. Atenção. Sensacional, olha que bonito, cara. Olha só o desenho dessa caixa, que louco demais. Olha só, cara. Meu, seguinte, ó. Alto-falante de 12 polegadas, são 30 centímetros de raio. Tem aqui um Twitter de médio... Média potência, potência não, de médio, média frequência, né? E um tweet aqui para os agudos. Mas o interessante, cara, é esse duto de ar aqui, conhecido como Sound Pressure Horn. Ou seja, é uma caixa dutada, cara. A pressão de ar cria um efeito sensacional, dando mais força aos graves. Isso presente aqui no Shake 33, exclusivo da Sony. Quero ver como que é ele ligado. Também quero ver, lindo. Anota um. Vamos lá. Ah, finalmente terminado, montado. Olha que legal, gente, bonito, né, cara? Olha só o alto-falante aqui do lado. Não é? Muito legal, né? Vamos ver ele ligado? Ligado é o que interessa. Sensacional. Ligado é outra coisa, hein? Olha que bacana. Bom, esse aqui é o Sony Demo, né? Vamos ver agora ele se comportando aqui com o áudio vindo direto de um pendrive. Vamos lá. O aparelho equipado com funções de DJ. Vou dar um voluminho aqui. Bacana, né? Nossa, muito bonito em relação. Mais um efeitinho DJ aqui. Ah, moleque. Sensacional.
Para quem ainda não conhece o recurso de tecnologia NFC, vou demonstrar aqui junto com o Xperia ZQ, esse recurso de pareamento direto, né, sem a necessidade de configuração manual do aparelho. Então, basicamente, você ativa o NFC nas configurações do aparelho, já está ativado, e você vai só aproximar o aparelho no seu system. Repara que o celular faz a automática conexão com o Shake e na sequência ele abre o aplicativo SoundPal. O SoundPal é um novo recurso da Sony que você instala em seu dispositivo Android. O SoundPal, ele vai te dar as funções principais de manuseio do equipamento, como se fosse um controle remoto. Thiago, tenha a honra, pode abrir o player do seu celular? Sensacional! Paramento automático, sem fios. Repara que o SoundPal, ele configura como um controle remoto. Cara, sensacional! E você pode também, pelo celular, fazer a troca do dispositivo. Agora, por exemplo, eu quero voltar a tocar o USB. Automaticamente, o rádio identificou o USB. Fantástico! Dá um grande volume, Thiago. Cara, eu tô dizendo, tem coisas que só a Sony faz pra você. Cara, o cara descobriu aqui o recurso de DJ Effect direto no SoundPal. Ah, para com isso! Sensacional, velho! Isso só é possível quando você baixa o aplicativo SoundPal no seu celular Android e faz o pareamento via NFC direto com o seu system. Espetacular, velho! Então é isso! Novo Shake 33 com 1800 watts RMS. Agora equipado com Sound Pressure Horn, um duto de ar que melhora ainda mais a pressão dos graves, né? Dando um efeito fantástico. Uma linda grafia com LEDs piscantes. Cara, vale a pena. São 12 polegadas de alto-falante, 30 centímetros de puro grave. Olha, vale a pena conferir. Então, essa belezura aqui está presente aqui no lançamento da loja Sony do Parque São Caetano, aqui na cidade de São Caetano do Sul, São Paulo. Então, vem conferir, vale a pena, o aparelho é sensacional, cara. Parque Shopping São Caetano, loja exclusiva, loja única da Sony Store, tá valendo, eu indico.